Fala pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Famosos. Para você que não me conhece ainda, eu sou o Flávio da Costa e hoje eu vou mostrar para vocês um dos efeitos da falta de lubrificação no motor. Então fica comigo até o final do vídeo que a gente vai ver isso agora. Bom pessoal, a gente sabe que o óleo é fundamental para a durabilidade de um motor e o bom funcionamento do mesmo, tá? Então eu vou mostrar para vocês aqui hoje. O que aconteceu com o motor que rodou com falta de lubrificação, seja por falta de óleo mesmo ou por algum entupimento de um canal de lubrificação. Estou aqui com esse comando de válvulas, ó. Não sei se vai dar para ver aqui na imagem, mas ele está todo desgastado aqui, ó, e cheio de manchas. O rolamento faz barulho. Aqui a gente tem um descompressor da válvula de escapamento, também está danificado por falta de lubrificação. Vocês podem ver aqui, ó, bastante sujeira que acumulou aqui por causa do desgaste dos ressaltos do comando e também dos balancinhos, vou mostrar daqui a pouco. E essa sujeira, essa borra, essa limalha vai grudando aqui nas peças e causam também o desgaste. Aqui, pessoal, nesse tipo de comando de válvulas, o óleo vai entrar pelo comando, vai sair pelos furos que a gente tem aqui, ó, para lubrificar a parte que entra em contato com os balancinhos, no caso, os ressaltos do comando. O que aconteceu aqui foi o seguinte, pessoal, faltou lubrificação nesse motor, faltou óleo nesse motor. E superaqueceu, começa a ter um atrito excessivo das peças, tá? Aqui vocês podem ver que dá até um reflexo diferente, ó. Isso aqui tá meio quadrado, não sei se dá pra ver na imagem. A gente teve um desgaste excessivo aqui nos dois ressaltos, comprometeu também os rolamentos. Aqui nos balancins a mesma coisa, a gente teve um desgaste neles também. Vocês podem ver aqui que tem uma espécie de um colo aqui, ó, afundado. Isso aqui foi desgaste por falta de lubrificação. Aqui a mesma coisa, esse aqui foi um pouco menos, mas também teve esse desgaste. Aqui do lado, ó, a gente pode ver muita sujeira acumulada. E essa sujeira é a limalha dos comandos, dos balancinhos que vai grudando nas outras peças. Então, pessoal, se você quiser que o motor dure, que o motor resista, que o motor aguente você rodar com ele, não descuida do óleo, tá? É muito importante a lubrificação perfeita para um bom funcionamento dos componentes. Esse é o que desgastou mais, ó. Aqui desgastou um pouco menos, mas os dois estão comprometidos. Muitas vezes pode acontecer de danificar também o eixo que trabalha onde esse balancinho trabalha, vai aqui dentro. Esse não foi o caso, mas acontece. Aqui outro exemplo claro, que a gente pode ver também claramente, falta de lubrificação. Isso aqui é um rolamento, tá pessoal? Ele tá todo encavalado aqui, ó, nem gira mais. E esse motor andou tanto tempo com falta de lubrificação, que chegou a comer, a desgastar esse rolamento. Ele tá quadrado aqui também, ó. Provavelmente estava fazendo bastante barulho, tá? Já. Tanto é que a moto chegou sem funcionar pra gente aqui. Chegou a parar de funcionar, chegou a fundir, vamos dizer assim. Mas provavelmente esse motor estava batendo bastante, estava dando muito barulho. Mesmo aqui, não sei se dá pra ver direito também aqui na imagem, mas o rolamento ficou meio quadrado aqui do lado, ó. Completamente azulado. Isso aqui também é uma indicação de superaquecimento. Os roletes desse rolamento tá todo travado aqui dentro, a gente não consegue nem girar ele aqui, ó. E lembrando, pessoal, que esse tipo de balancinha aqui é muito raro acontecer esse tipo de defeito, tá? Por quê? Porque ele tem um rolamento e tal. Isso aqui gira, mesmo com pouca lubrificação, isso aqui gira. Só porque nesse caso aqui o rolamento travou, esquentou tanto que os roletes saíram da posição. O rolamento travou e mesmo assim continuou rodando aqui em cima do comando de válvulas, que causou aqui esse desgaste excessivo no balancim
e também no comando. O comando não é esse, tá, pessoal? O comando desse comando aqui trabalhava com esses dois balancinhos aqui, ó. Esse aqui é um outro comando, um outro balancinho que eu peguei só pra mostrar pra vocês mesmo, pra dar um exemplo. Chegou a desgastar o próprio balancinho aqui, ó. Não só o rolamento, mas também o balancinho. Então, pessoal, é um detalhe simples que pode te dar um baita de um prejuízo, tá? Então fica de olho aí na parte de lubrificação do motor, que é um fator essencial para a durabilidade do motor. Bom, e se você não adquiriu o nosso curso ainda, Oficina de Excelência, o link está aqui na descrição do vídeo, primeiro link aqui na descrição, para você saber um pouquinho mais, basta você clicar nesse link aí. Esse é um curso para quem quer montar o seu próprio negócio no ramo de oficina. Lembrando, 30 dias de garantia a partir da aquisição, se você não gostar do curso, não foi o que você esperava, seja qual for o motivo, pode pedir o seu reembolso, que a gente devolve o seu investimento numa boa, beleza? Então é isso, grande abraço e eu te aguardo no próximo vídeo.